Você é um pobre, mano. Caraca, que pesado, tio. Uma e meia, sete da noite, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo aqui no meu canal. E é o seguinte, tô aqui no meu servidor no Full PVP. Se você não sabe, meu servidor tem Full PVP, ele é pirata original, meu servidor. O IP tá na descrição, vem jogar aqui comigo, fechou? Tem Bad Wars e Sky Wars também, ok? Seguinte, o porquê eu tô no Full PVP? Porque aqui a gente tem tipo cash, que com cash a gente consegue comprar caixas e tudo mais, tá ligado? Então, cara, eu coloquei pra mim aqui 5.500 cash, que é muito, muito cash. E com cash a gente consegue, velho, tipo, meio que pegar, tipo, muito item bom mesmo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou escrever barra shop aqui. E cash você só consegue comprar com dinheiro na vida real. Então, é uma coisa bem top. Eu vou comprar 9 caixas, ó. E vou abrir tudo, ó. Ó. Ó, ó, ó o chat. Ó como vai ficar o chat. Dá um ligue. Olha o chat. Olha o chat, galera. Ó. Olha o chat. Oh my god. Olha o chat. Ganhei mob spawner. Ganhei armadura. Ganhei bastante coisa. E cara, eu vou abrir mais caixa aqui, velho. Eu tô abrindo mais caixas aqui. Vamos ver no que vai dar isso aqui, velho. Calma. E boa! Quer ter mais algumas armaduras, alguns itens do tipo. E o que eu vou fazer aqui é o seguinte, pessoal. Eu tô me setando bastante. Então, tipo, com essas caixas eu consigo ficar muito poderoso. Cara, eu vou comprar mais uma dessa. E vou comprar... Não, eu ia... Nossa, eu comprei espada. Putz, grila. Mas acho que eu consigo comprar, mano, mais uma dessa daqui, ó. Fechou. Mano, eu tenho 15 caixas e uma espada, tipo, muito forte. Então é o seguinte, agora eu vou ficar vindo aqui nos outros aqui, ó. E falar assim, ó. Vamos ver, sei lá, vamos chegar nesse cara aqui, ó. Ei, seu pobre. Quer item? Ei, seu pobre, quer item? Ei? Ei, seu pobre, quer item? Ué, não me respondeu. Eu vou ser tipo aquele skill bem desumilde, cara. Vou chegar aí, tipo, em um por um aqui. E vou ficar andando e, cara, ser bem, bem, bem idiota, entendeu? Tipo, vou vir aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho um cara aqui, ó. Mano, dá o Iron Golem. Vou mandar aqui até um... Sai fora, seu pobre. Ah! Ah, não, calma aí. Barra Tel. Sai fora, seu pobre. O cara já veio pedir o Iron Golem pra mim, tá ligado? Eu já falei, sai fora, seu pobre. Ele tá falando por DM, tá? Tipo, mensagem... privada. Caraca, velho. Já logo mandei pro cara. Sai fora, seu pobre, velho. Mano, eu tô... É, tipo, você é um rico bem, bem, bem lixo, tá ligado? Bom, o que que eu vou fazer é o seguinte, galera. Eu vou vir aqui, ó. E vou dar um rolê por aqui. Pobre, né? Tem uma Sharp 9. Eu tenho 5 dessas. Otário. Bom, galera. Vamos vir esse cara aqui, ó. Tipo... Ei. Luan. Luan? Mano, eu vou muito usar esses caras agora aqui, tipo, vou chegar e aí, Luan, suave, mano? Tipo, eu tenho todos os itens do jogo, você não tem. O cara não fala comigo. Ai, meu Deus, eu preciso achar algum cara que fala comigo, mano. Deixa eu vir aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó. Ó o cara aqui, ó. Ah, ele tá na arena, mano. Eu não vou na arena. Pera, preciso encontrar mais alguns caras. E assim, eu vou no Barra Mina... Eu vou no Barra Mina lá pro Lazuli, velho. E aqui tem muita pessoa, tá ligado? Tipo, ó. Muita pessoa mesmo, cara. Tipo, eu vou zoar alguém, velho. Alguém aqui eu vou zoar. Tá. Quem que eu posso zoar aqui? Vamos ver. Tem uns caras minerando, tá de Pedrinho. Tem Mister. Tem esse cara aqui, ó. Igor, Gui. Deixa eu ver aqui esse cara aqui, ó. Gui. Ô, Gui. Ei, Gui. Gui. Ei, Gui, calma. Mano, é muito bom fazer esse teste social, velho. Você quer... Quer item? Quer item? Tô mostrando aqui os novos spawners pra ele. Ó. Quer item, cara? Responde! Responde! Será que ele quer item? É, ele não quer item. Eu acho que ele tá entendendo já, mano. Que espada... Compra, pobre.
Que pesado, velho. Juro por tudo, mano. Pra que fazer isso, mano? Ih, olha lá. O cara tentando defender. Cadê? Quem que é? Ele tá aqui, ó. Aquele ali, ó. Pra que fazer isso, mano? E aí, mano? Quer mob spawner? Quer mob spawner, mano? Aqui, ó. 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 Você quer mob spawner, cara? E aí, mano? Cara, querer eu quero, mas às vezes que tu vai falar pra eu comprar porque eu sou pobre. Exatamente, seu pobre. O outro me mandando tel ali, ó. Aceita aí, ricão. Que cara tá querendo treta comigo, mano. O que você quer fazendo isso? Eu acho legal humilhar as pessoas. Eu tenho muito dinheiro. Eu gasto muito em cash. Nossa, véi! Que isso, mano? Vende esse spawn aí. Sai fora, Igor. Não preciso do seu dinheiro. Tô mexendo com esse cara aqui, galera. Esse cara... Meu Deus, velho. Caraca, mano. Bom pra você, cara. Mas nem todos são assim. Não precisa achar porque você tem mais dinheiro que os outros. Nem ligo. Nem ligo. Me acho mesmo. Você é um pobre coitado que nem item tem. Aí o outro cara, ô, fala direito. Aí, Gui, fica na sua. Caraca, velho, tô sendo muito aquele escrotinho, sabe? Desse jeito você nunca vai evoluir aqui, burro. Eu não preciso. Eu tenho muito cash, burro. Esse cara vai viver sozinho pra sempre. Vou mesmo, com os meus cash e meus itens. Só que, galera... Nunca façam essas coisas, tá, cara? Tô fazendo um teste social pra ver a reação da galera. Tipo, não seja essas pessoas, cara. Igual eu tô sendo aqui. Porque vocês viram no último vídeo que eu fui fingir ser, tipo, pobre. E o que aconteceu? Tinha um cara muito, muito lixoso. Mas não tem leve, animal. E daí, animal? O cara tá ficando mó triste ali, mano. Tô xingando o cara, tipo, pra caramba. Vamos pegar essa caixa aqui, ó. Calma aí. Que eu venho aqui nesse... Cadê aquele cara? Mister não sei o quê. Ih, não tá mais aqui? Ué, o cara vazou. Pera aí, alguém quer caixa? Eu vou abrir vários, ó. Boa. Calma. Fechou. Ó. Uhul! E aí, parça, alguém quer caixa? Esse Mister, né? Mano. Compra cash e depois fala comigo, lixo. Eu não quero gastar todas as caixas porque as pessoas que eu tô zoando eu vou dar pra eles depois alguns itens, tá, galera? Então, tipo... levem... Isso aqui é tudo uma brincadeira. De frente de você não tem dinheiro pra comprar cash, mano. E eu nem ligo. Pobre. Nossa. Tipo, pesadão, velho. Pesadão mesmo. Que isso, velho. Ou ele comprou cash, né? Tá com inveja, Zé Chapado. Ah, não consigo. Meu Deus, velho. Tá, mano, parabéns aí por seus pais serem bom de vida. Sim, meus pais são top. Os seus são... idiotas. Tipo aquela criancinha, sabe? Seu pai é idiota. Bom, deixa eu vir aqui, ó. Já que foi escrito esse Mister, calma aí, Mister, me manda TPA se for homem. Se ele mandar TPA, eu vou ajudar ele, eu vou lá pro Barra Cidade. Vai levar Buffy. Ai, meu Deus, é que dó, mano, juro, eu odeio fazer essas coisas, velho. De verdade, galera, eu odeio muito mesmo esse tipo de coisa, velho. Me manda TPA aí, cara. Ih, o cara não mandou TPA. Ixi, mandou. Calma. E aí, seu pobre? Sai da minha frente, mano. Você é um pobre, mano. Caraca, que pesado, tio. Sai da minha frente, mano. Você é um pobre.
Você tem problema, não é possível. Tenho mesmo. Problema de dinheiro. Sou muito rico. Galera, meu Deus, mano, que dó, velho. Ah, mano. Que dó que tá dando, cara. De verdade mesmo, velho. Vou minerar que eu ganho mais. Fica aqui no noob. Tem medo de mim? Ó. Pega aí, ó, capiroto pra você, ó. Nubizão. Nubizão, nubizão. Calma, deixa eu vir aqui. Deixa eu falar aqui, ó. Você nem item tem, mano. Para de ser noob. Pobre. Ó, aqui você tem isso, olha. Ó. Ó, você tem isso? Me dá uma capsa pra se achar. Ai, ai. Tu tem isso, cara? Ó. Ó, ó. Vamos dar duelo. Barra duelo, mister. Aceita aí. Aceita aí o duelo aí, mano. Quero ver ele aceitar. Aceita aí o duelo aí. Aceitou, aceitou o duelo, aceitou o duelo. Coitado, velho. Tô ficando triste, mano. Vou parar, vou parar. Vou tirar o duelo e vou explicar pra ele o que é, velho. Bora. Aqui vamos, galerinha. Tem uma pessoa olhando. Ah, meu Deus. Coitado, velho. Putz. Easy. Meu Deus do céu, mano. Muito easy, cara. Ei, mister. Me manda TPA. Mano. O cara tá muito encarado. Cara, eu tô trolando. É um vídeo pro meu canal. Eu sou o senhor Pedro. Que dó, velho. Você não deixa em paz, né, mano? Desculpa, de verdade, é um vídeo. Toma tudo pra você. Coitado, velho. Tomara que ele veja esse vídeo aqui e, tipo, ele, tipo, aceite minhas desculpas, velho. É só um vídeo, cara. É um teste social, velho. É tudo seu, cara. Seja feliz! Seja feliz, irmão! É o Pedro mesmo, assim. Sai amanhã no canal, 7 horas. Cara, compra o Espada Elísio. O cara, ele pediu Espada Elísio. Não vou te dar nada, irmão. É tudo do míssil aqui, ó. Foi da hora a reação dele, cara. Foi da hora. Tipo, ele. Um cara bem humilde e tal. E galera, vou ver o vídeo de cerveja. Boa. Adeus. Galera, mano, de verdade, velho. Eu nunca segui assim com as pessoas. Foi só um teste social pra ver a reação da galera e tudo mais. Quando você tiver muita coisa, muito dinheiro, eu sempre tento ajudar as pessoas e nunca diminuir as pessoas, tá bom? Velho, é isso. Vamos ficar com esse vídeo por aqui. Cola aqui no meu servidor jogar comigo, IP tá na descrição. E também se inscreve no meu canal, sai 3 vídeos todos os dias, 11 da manhã, 1h30, 7 da noite, todo dia, 3 conteúdos diferentes de Minecraft pra vocês, fechou? É isso aí, tamo junto, falou, se inscreve aqui, dá muito like nesse vídeo que merece muito joinha, velho. Não, eu fui de boa, me fingi e tal, e ainda dei item pro cara, tô feliz com a consciência limpa, mano. É isso, falou, sim, tchau! Ai, consegui, meu Deus! Ai, oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter sido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!